Bem, eu não tinha nada, se cruzou na parede. Eu sou caminho, o mesmo horário, mas foi diferente. Encontra a casa pra dizer que eu tava com a família. Acho que a gente apresente o que vinha na frente. E eu não tinha nada, enquanto outro lado não tinha nada. Mas esse time é uma foto, eu tinha um pouco de desfazer. Uma paranoia, mano. Pegou do homem hoje, olha lá. Vai, aperta aí. Olha, olha, rapaziada. Segura a mesinha. Tchau, tchau. Chama, filho. Olha lá, olha lá. Aí, Sobral, dá um salve aí, Sobral. Aí, Sobral. Sobral, dá um salve aí, Sobral, dá um salve aí. Salve, maconheiro. Ah, salve, salve. Aí, dá um salve aí, pai. Olha lá, salve aí pra galera. Vem, Viseu, dá um salve aí, Viseu, dá um salve aí. Salve, rapaz. Aí, ó, Viseu. Aí, ó, dá um salve aí. Dá um salve aí, pai. É um homem, cagueirão, cagueirão, salve aí. Não salve. O xerife, o xerife, capitão. Aí, aqui é o volantão, pai, dá um salve. É. Ei, pai, chegou, dá um salve. É, aqui é o pai, chefe. Eu e Oliveira. Olha o Oliveira aí, dá um salve aí, Oliveira. Olha o Brock. Ei, Praz. Fernando Praz, é, aquele jeitão, né, tá? Hoje é o dia. Salve, Charlie Brown Júnior. Chorão, Luiz. Lembra daquela canção que tocava no rádio na hora que a gente se amar? Eu juro que você marcou. Tem muito ladrãozinho, viu? Pegou, esse peteleco aí é difícil, hein? Broca. Mata lá, gente. Eita, porra. Vai, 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 não. Vem, trai, ah, broca. Ele quer filme, quer que tu filme eu tomando peteleco, né? Ah, caralho, hoje tá doendo, hein, cara. Vou começar a jogar um pouquinho mais pro lado. Aí vai jogar aqui, ó. Pode
quer replay? Não, mas é o fora. Não, filho, filma mais. Assim não tem como. Filma mais. Não, não, vem mais. Tem mais. É erro meu. 3, 4, 5. Agora até que enfim batendo nas contas certas. Para de pegar esses lances ruim meu. Vou botar no DVD. Bota DVD. Pra cima. Aí jogou certinho na coxa dele. Pera, eu errei. Não, negativo, é só uma, tá aqui, é só uma, pô. Vai, vai. Pode soco. Tira essa mão. Tira a mão, pô. É operado, é operado. Ah, é? Se operou, já tá zerada. É operado, é operado. Nossa, não sabe da minha TV. Eu dei com dois. Eu dei com os dois. Ei, pera, não bati ainda. Calma! Tá aqui, pô. Não bati. Eu bati. Nossa! Isso, rapaz. Chega aqui. Eu? Aí, ó. Eu te pegar, bicho. Ô, Dando, tá, faz um pouco. Duas vezes, tu? Não, foi uma. A outra foi uma. Ah, seu papai, peraí. Seu papai, eu fui te salvar pra você não apanhar. Você tem que assumir, tem que assumir essa dele. Aí é? Vai não, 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 não. Se quiser, se quiser. Se não apanhar, eu vou salvar outra. Aí eu vou te salvar mais não. Eu não vou te salvar mais. Vai, vai, vai. Você vai bater ainda, velho? Para, ele bateu em mim? Zerado, né? Você pode te ajudar. Aí, olha que pega a mesma orelha aí, porra. Aí, olha a vermelha aí, ó. Vai, vai. Maluco pra caramba. Vagabundo. Tá chegando na porra. Nossa, ei. É só barulho. Para, para. Não, não, não. Para, tem que parar. Tem que parar. De um, de um. Ah, vai, vai. Para, vai. Volta. Se apagou, tanta. Dois, vai embora. Vamos fazer a fila. Calma. Vai, vai. Vamos fazer a fila. Nossa. Olha, é na orelha, né? Deve ter cortado. Vai! Olha, vai ter dobrado. Não quer pegar, eu. Não quer quebrar, vai jogar. Vai jogar aqui, mano. Nossa senhora! Pode jogar aqui, pode jogar. Vou de novo, porra. Não, perdão, é pra você aprender. Bora, bora. Rapaz. Bom, novo, Luiz. Sai, bateu sim. Ó, bateu duas. Eu bati o Eu bati. Nossa, é na cabeça esses dois. Deu os dois petelecos. Vai. Bota a mão nas orelhas. Não bota a mão nas orelhas. Não, tira a mão, tira a mão, tira a mão. Não coloca a mão nas orelhas. Toma, vai queimou, tá? Só bateu, só bateu. Pera aí, assim. Vixe. Eita, pá. Essa não dá não, essa não dá não. Só 3 minutos, que a minha chuteira aí tá na hora. 3. 3 minutes. Ah, que isso? Tá pegando o bico do peso? Eu ia pegar. Tá com o tênis mais. Eu peguei a bola. Não pode voltar, não, meu filho. Ah, não. Ou toma. Ninguém avisa também, né? Ah, você tá queimando, porra. Aí, ó. Bobão. Bobão é porra, caralho. Que tem aqui, a mente que vocês têm feito isso aí, produz convicção e fé é talvez tocar o que ninguém conseguiu ainda, aqui por exemplo.
Então, rapaziada, convicção no futebol de vocês, convicção na unidade de vocês, convicção no que está preparado para vocês. Vamos buscar isso aí. Tá? Vem. Aqui, pessoal. Tá aqui, Cristian. Sabe ali em falar em convicção. Convicção de trabalho, convicção de atuação, de performance da equipe, convicção daquilo que vocês estão fazendo ali dentro de campo. Convicção que é um time batalhador, que é um time que corre, que é um time que se entrega, que conquistou as grandes vitórias juntos, próximos. Então não deixa se espaçar ali, como o Luiz falou, não deixa espaçar o time. Próximos, um ajudando o outro. Convicção que vai ser mais uma vitória hoje, independente se é dentro ou fora de casa. Falta pouco. Tenho certeza que quando olharam pra gente lá no início da competição, né, faltando 7 rodadas aí, a gente tá tendo a oportunidade de cumprir o nosso primeiro objetivo. Mas o nosso objetivo ainda é maior. É maior do que só se manter hoje. Então, mas passa por hoje. A gente tem que vencer o jogo. A gente tem que vencer essa partida. Mas pra vencer, a gente tem que ter convicção e muita fé, cara. Muita, muita. Mas passa por muita determinação, vontade. Né, tem que se entregar pra caramba dentro de campo pra poder ganhar dos caras, porque os caras vão correr pra caramba pra ganhar da gente, pô. Vai correr, pode botar nessa cabeça que eles vão correr pra caramba pra ganhar da gente. Mas só que a gente vai ter que ter na cabeça que a gente vai correr mais que ele, que o nosso objetivo é maior, velho. É maior, boa, é maior. Bota isso na cabeça e vai lá pra dentro e dá o seu melhor. Vai lá pra dentro e dá o seu melhor. Dá o seu melhor. Tudo que você tá pensando aí, tudo que tá dentro de você, coloca lá em atitude. Em atitude. Atitude. Boa, eu vivo falando isso aí. Não adianta nada a gente falar um monte de coisa bonitinha aqui e chegar lá dentro e a gente não fazer nada do que a gente falou. Então, atitude, rapaziada. Tá muito próximo. Isso, tá muito próximo, mas vamos pagar o preço. Bora, rapaziada. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos aqueles que foram ofendidos, e não deixeis cair em tentação, mas levai-nos ao homem. Bora,
Bota a bora, bota pra cima do campo, vambora. Vambora, pô. É final pra gente, é jogo da vida, pô. Vambora, caralho. Todo mundo. Liga esse espírito aí, vambora. É guerrear, pô. É dividir. Bora, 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 bora. Não tem bola perdida. Acredita em todas essas bolas. Acredita em tudo. Vambora! Entrega lá dentro! Bora! Vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Vinícius!
grande equipe, né, tem suas qualidades. Infelizmente a gente teve ali um erro ali, conseguiram fazer um gol em cima da gente, mas a gente tem que manter a tranquilidade. Então eu e Vina, graças a Deus, estamos vivendo uma grande fase, ele ainda mais, né? Muito feliz por ele, né? Um grande jogador. E sobre o jogo agora, a continuidade, ver o que o professor vai passar pra gente buscar mais um gol e tranquilizar a partida. Apita o árbitro, rola a bola! Vamos para os 45 minutos decisivos! Agora, matematicamente, o primeiro objetivo alcançado, né? Isso que é mais importante de tudo. Grande vitória. Temos uma vitória aí. Para dentro de casa, né? O pessoal estava cobrando. Está aí a vitória aí. Diante de uma grande equipe aí. Então, muito feliz pelo gol. Agora vamos seguir aí, descansar. Próximo final de semana tem mais. Glória a Deus, né? Deus é bom o tempo todo. E a gente trabalhou, correu atrás, né? Conseguiu o nosso primeiro objetivo, aí agora, pezinho no chão, humildade, vamos correr atrás do segundo, né? O fim das coisas é sempre melhor do que o princípio. Amém. Parabéns, Luiz. Valeu. Bom, eu sou um jogador que na minha vida, na minha carreira, né, eu gosto de metas e cumprir as metas, acho que, né, isso é gratificante, você poder traçar as metas e cumpri-las. Eu sempre deixei bem claro que os 45 pontos, né, mágicos seria fundamental pela primeira meta nossa e graças a Deus foi cumprida, né, faltando algumas rodadas e agora, óbvio, é pensar grande, é sempre pezinho no chão, como esse grupo sempre demonstrou, ganhando títulos, fazendo campanhas expressivas nessa temporada 2020-2021, para a gente, se Deus quiser, ir no final do campeonato, né, final de fevereiro, a gente está comemorando algo muito grande. Eu sou um jogador que quero fazer história aqui, né? E isso se passa conseguindo feitos inéditos. Então, parabenizar o grupo todo. É difícil, tem horas que a maratona aí é seguidinha, né? Mas agora a gente tem uma semana aí para descansar bem, para enfrentar, né, uma equipe forte, uma equipe que, querendo ou não, é um concorrente direto ali agora na nossa segunda meta aí no campeonato. Então vamos descansar, comemorar, óbvio, esse triunfo aí, esses 3 pontos. E daí sim, durante essa semana aí, começar a pensar no Atlético. 21 gols no ano, na temporada, 12 deles na Série A. Tu já entrou pra história do clube como um dos maiores artilheiros do clube em uma edição de Série A. Como é que é pra ti colocar teu nome na história do Ceará dessa forma? Como eu falei, quero entrar na história, né, e poder retribuir todo o carinho, tudo que eu recebo, né, do torcedor aqui na capital, seja nas minhas redes sociais, seja onde eu vou aqui, shopping, restaurante, né, na rua, na praia, poder retribuir esse carinho. Óbvio que eu queria, né, que esse estádio aqui tivesse lotado, mas infelizmente, né, com tudo que a gente vem vivendo aí, tenho certeza aí que num futuro breve aí a gente vai poder ter o nosso torcedor junto, mas de qualquer maneira é gratificante, acho que tenho certeza, para todo jogador poder entrar na história de um clube. Eu sou um cara que sou repetitivo, desde que eu cheguei aqui, né, na minha primeira coletiva, eu falei que eu queria entrar na história, então poder estar na história já. Mas é buscar sempre mais. É como eu falei, pezinho no chão, assim como todo o grupo, para buscar sempre voos maiores. Castro! De Castro! De Castro! De Castro!
Deixa eu falar aí, rapaziada. Primeiro, eu queria agradecer todo esse amor que vocês têm por mim. Carinho, é. Mas, primeiro, parabéns, né? Parabéns ao grupo. É, chegamos no primeiro objetivo, nosso primeiro propósito. Chegamos, ainda faltando 6 jogos, né? Seis jogos. Então a gente tem possibilidades muito boas aí da gente buscar aquele outro degrau que a gente imagina, né? Parabéns mesmo, tá todo mundo feliz demais. Acho que é uma construção de todos, coletiva. Todo mundo tem uma importância muito grande nesse processo. Né? E. Entramos para esse jogo, no retorno não tínhamos ganho dentro de casa. E vocês entraram com um comportamento que tem entrado nos jogos fora, porque vocês são o melhor visitante do retorno. Com 5 vitórias fora e 1 empate. Hoje vocês jogaram como jogaram contra o Flamengo. O resultado está aí. Não importa se é dentro, não importa se é fora. O que importa é a atitude, onde todo mundo remou junto, deu o seu melhor. Errou, todo mundo erra, eu erro, mas errou pouco, acertou muito mais. E acertou com louvor. E teve momentos do jogo que precisou de algo mais. E nego se atirou na bola, e nego deu a vida ali para a bola não entrar. Então, parabéns. 6 rodadas de antecedência, a melhor pontuação até aqui do Ceará na história dos pontos corridos. O Ceará nunca tinha conseguido o que vocês conseguiram até aqui, mas acho que vocês são capacitados e eu tenho certeza que vocês querem muito mais. Agora tira aquela pressão, mas não deixa de ter o tesão da busca. A gana da busca, a vontade da busca. O time fica mais leve para poder jogar ainda melhor. Tá certo? Bom descanso, bom dia de descanso. Muito, muito merecido. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia dá hoje. Perdoai as vossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos é ofendido. E não nos deixeis cair em tentação. Mas lembrar de uma ordem. Cuidado! Cuidado!